Olha o que aconteceu com o Paulinho. Não foge do ritual, a melhor parte nem chegou ainda. Fica aqui, fica aqui. Vai precisar de 7 anos de azar de fugir. É sério, se fugir no meio do ritual... Não, não, não. Eu não aguento isso, não. Ó, mano, bro. Ai, meu Deus do céu.